Boa noite, Marina e espectadores da Lagoa TV. Vamos conferir o boletim epidemiológico da Covid-19 para esta quinta-feira, dia 24 de março. Os dados são da Secretaria Municipal da Saúde. Testes realizados desde o início da pandemia: 16.167. Positivo, 6.806, curados, 6.680. 15 pessoas isoladas, não há lagoenses internados nem na região, nem no Hospital São Paulo. 111 óbitos, 32 pessoas estão sendo monitoradas e ninguém aguarda o resultado do teste. Essas são as atualizações para esta quinta-feira no Boa Noite Cidade. Lembrando que crianças e adolescentes que ainda não tomaram a vacina contra a Covid-19, Podem os responsáveis entrar em contato com a sala de vacinas ou com o ESF mais próximo de sua residência e estar agendando. Eu volto amanhã com mais informações. Boa noite.